Olá! Olá, Tudo bem com vocês? Tudo bem com vocês? Hoje a gente vai o quê? Ensinar uma coisa nova. Muito novo. Quem ensinou pra gente foi a professora Sara do Vale. Ela trouxe pra gente como fazer um instrumento musical utilizando, ó, uma garrafinha. De iogurte! Sim! De iogurte! Com ela, nós fizemos um instrumento que vai soltar um som parecido com um Trem! trem. Olha! Acelera o trem! Acelera o trem, Bia! Isso! Então ela traz pra gente uma música também de sua autoria que eu vou ensinar pra vocês. Vamos começar? É assim, olha. Era uma vez um trem, veio chegando na estação, começando devagar e passou a acelerar. Piuí, piuí. Era uma vez um trem, vem chegando na estação, vem chegando devagar, devagar até parar. E aí? Gostaram? Eu gostei. Você gostou? Eu amei! Ah. Eu amei! E aí tem mais e mais músicas Tá. que a gente pode estar utilizando esse instrumento aí que tem um sonzinho do trem, né? E aí vocês vão colocando ele. Me dá aqui, Bia, por favor. A gente tem uma bem conhecida que é assim, olha. O trem maluco vai fazendo rum, vai fazendo tique-tique até chegar no Ceará. Rebola, rebola, muito rebola, filha, eu também da família, também quero rebolar. O trem maluco vai fazendo rum, vai fazendo tique-tique até chegar no Ceará. Rebola, rebola, muito rebola, filha, eu também sou da família, também quero rebolar. E tem uma que uma grande amiga minha sempre canta lá no local onde a gente trabalha. Deixa eu pensar. É assim. Deixa eu Eu pensar. vou andar de trem, você vem também. Só falta comprar passagem para entrar no velho trem. Estátua! Eu vou andar de trem, você vem também. Só falta comprar passagem pra você vir também. Estátua! Aê! Gostaram? Se gostou, faz o quê? Dá o seu like e inscreva no canal! Aê! Aqui Beijo, embaixo. pessoal! Beijo! Beijo! Tchau, tchau! Tchau!